gente, bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje nós vamos te mostrar algo diferente. Essa é a primeira série de uma série que a gente vai fazer de fornecedores, né, de mercadorias aqui do litoral da nossa, das casas que você vê, dos apartamentos, né? Pessoal da decoração, pessoal do granito, mármore, pessoal dos móveis. A gente vai fazer vários vídeos assim e espero que você goste. Essa loja que você está vendo aí é a loja Italinha. Gente, eles têm mais de 20 anos aqui no mercado e eu quero te convidar a conhecer essa loja. E eu creio que, né, assim como você, como a palavra de Deus também diz, quanto mais a gente fizer pelos outros de graça, mais graça de Deus a gente vai ter. Vamos conhecer essa loja então? Vem comigo, vamos lá nesse passeio. Fala, gente, vamos entrar então aqui. Acabei de entrar aqui. Gente, é uma loja grande, uma loja maravilhosa. Ela é bem no centro aqui de Capão do Canoa, avenida principal. E nós vamos conhecer um pouco mais aqui, né, da Formato Italinha. E tem um amigo nosso que está nos esperando lá em cima, lá. E ele vai nos ajudar a explicar melhor, né, gente? Vamos lá, então? Subindo aqui, então, gente, vamos conhecer um pouco mais dessa loja magnífica de móveis e decoração que é a Italinha. E eu separei um rapaz super esperto para nos acompanhar nessa visita. Esse é o Marlon, gerente aqui da Italinha. Marlon, quero te perguntar aqui qual é o diferencial da Italinha Capão da Canoa e o porquê vim cotar o orçamento aqui com vocês. Oi, Diego, tudo bem? Bom dia. Bom dia. Então, a Italinha de Capão da Canoa já é um lojista que está há mais de 12 anos na cidade. Legal. A nossa estrutura própria, estrutura de logística, montadores, não são terceirizados, são montadores contratados nossos. Então a gente entende que nesse negócio, o serviço de concretização daquele projeto que foi desenvolvido lá no início é o que qualifica e garante o nosso negócio. Então, trabalhamos muito forte em cima do pós-venda, em cima da logística, em cima da entrega, da supervisão, da montagem, da conclusão do projeto final para o cliente. Legal, né, Mauro? Uma coisa que tu me falou antes ali, eu estava anotando, vocês produzem todos os móveis aqui em Capão mesmo, né? Isso torna mais rápido a entrega? Não, torna... a fábrica da Italinha é em Bento Gonçalves, é uma Bento fábrica Gonçalves. Da América Latina, oh, tá. É uma fábrica com lojistas espalhados no Brasil todo e na América Latina. Tá, o lojista de Capão da Canoa, nós aqui da Formato Móveis, nós temos uma estrutura própria de pós-venda. Ah, tá. Ali logística, supervisão, entrega, abastecimento. Nós temos pessoas que acompanham o projeto do início ao fim, desde a elaboração aqui na loja até a entrega e a concretização na casa do cliente. Tem todo um processo feito até que esteja ok, conforme foi contratado. Como é que funciona? Vê se eu tô certo, mano. É assim, ó, o cliente comprou o imóvel lá, tá vazio, aí ele vem na Italinha, a Italinha sugere para ele projetos, né, mostra para ele fotos e tal, né, e faz de acordo com o que ele pede, no caso, né, ah, eu tenho uma família, 3, 4 filhos, então esse quarto aqui vai ser para um filho, para uma menina. A Italinha faz todo esse tipo de projeto antes com o cliente, com os arquitetos daqui, com os designers daqui. Né? Exatamente, nós temos profissionais qualificados, já estão bastante tempo com a gente. Legal. Bastante experientes, profissionais que já desenvolveram muitos projetos aqui no litoral. Temos bastante referências de parceiros, consultores e clientes finais aí que a gente pode mostrar projetos concluídos. E aqui dentro da loja a gente demonstra o nosso showroom, demonstra os nossos acabamentos, demonstra as possibilidades. Mas não tem limites, nós podemos trabalhar com ambientes comerciais, corporativos e assim por diante. Não conseguimos atender todas as necessidades. E a Italinha de Capão atende Xangri-Lá, o litoral todo aqui e a capital também? Acontece de muita frequência do cliente da capital ou de outra cidade comprar uma primeira vez com o seu imóvel aqui na praia, na praia, e seguir comprando com a gente para outras cidades. Que legal. A gente acabou de concluir uma montagem Triunfo essa semana. Que legal. Cliente daqui. Cliente, né, daqui. Teria várias oportunidades de comprar lá e acabou comprando com a gente, adquirindo os móveis. Nós fomos com a nossa equipe para lá e concretizamos. Isso acontece com muita frequência.
Que legal. Ô Mauro, a gente vai dar uma mostrar aqui os ambientes que vocês prepararam para mostrar pro pessoal do canal, né? Agora, antes de nós mostrar, eu gostaria que tu fizesse um convite pro pessoal, dizer o endereço da loja, né? Aqui, ou o site, ou um telefone, para eles poderem entrar em contato também. É isso aí, a loja Italina está na Avenida Paraguaçu 3265, tá? Pode nos acompanhar nas nossas redes sociais. E nossos projetistas estão sempre prontos aqui para a gente conversar, tomar um café. Me procurem também, pode me chamar aqui que a gente vai com certeza achar a melhor solução. Vamos conhecer os ambientes agora então? Fique à vontade. Vamos lá? Fala gente, voltando aqui então, ó, nosso amigo Marlon vai nos apresentar o que é um loft aqui que eles têm pronto na loja para mostrar, né, o trabalho deles, né? Marlon, fala pro pessoal aí então, qual a ideia. Bem, aqui a gente tem representando um apartamento de um dormitório, né? Composto um dormitório, painel, armário com portas de correr. Olha que legal. Sabe, Mauro, no canal lá dos vídeos que eu faço, eu abro todos os armários das casas, né? Eu acompanho, tu entra nas casas, abre os armários, vê a iluminação. Que legal, esse tem LED, cabide com LED já, cabide, né? Cabide com LED, com sensor, tá? Isso aí tudo aí tá ali na entrega pronto. Vou mostrar mais de perto aqui. Olha, tem até as almofadas aqui, gaveteiro, né? Que legal. Ó. Esse aqui, aquele lá é com sensor, esse aqui é para te mostrar as duas soluções, tá? Legal, as duas opções, né? O botão. Então o cliente pode tanto com o sensor, quanto funcionamento. Um botãozinho. Aqui seria então o dormitório do loft, né? Exatamente. Do quarto, né? Uma cama de casal. Cama com cabeceira. Uma cabeceira também. Aí é opcional do cliente botar LED ali ou não, né? Isso, ele pode passar, colocar iluminação atrás, colocar iluminação terceira, colocar iluminação em cima, jogar com papel de parede ou até revestir com painel. Legal, cara. Aqui então seria o estar do loft, né? Isso. O sofá. E a gente está representando um home com os nossos acabamentos. A gente trabalha também com o metal, que é uma tendência, viu? Tu jogar tem bastante com industrial metal junto com o mobiliário. Bem bacana, cara. Até o tapete também, a Italinha escolhe. Aqui no formato móveis Italinha, de Capão da Canoa, nós trabalhamos com toda a linha. Nós temos puffs, colchões, tapetes, sala de estar, sala de jantar. Ah, que legal. Então nós temos a solução completa. Vai ficar prontinho. No seu imóvel. Aí vai faltar só a roupa mesmo e os espetos já vai junto, só a carne daí. Só a mala e o espeto. Aqui então seria um balcão americano, né? Aqui do loft, né? Aqui nós temos uma bancada com uma mesa de apoio. Ah, legal. Aqui o forno micro. E aí uma cozinha. Essa aqui é uma... O pessoal tá usando bastante, Mauro, esse revestimento branquinho, claro, né? Eu nem sei o nome dessas pedras, assim, cara, mas... Essa é uma pastilha de revestimento, ela é clara porque... Amplia um pouco, né? Hoje nos apartamentos menores, tu tem que botar um pouco. Ah, que bacana, cara. E os móveis? Esse é um produto da nossa coleção. Ele lembra um estilo um pouco mais rústico, né? Olha que legal os pratos vai aqui, que legal, cara. Não tem perigo de cair. Com as ranhuras usinadas na porta e também o puxador preto. Bem bacana aqui, então e seria aqui de serviço. E aqui nós temos uma lavanderia também na mesma proposta, tá? Só que a gente está usando outro tipo de puxador. Ah, um puxadorzinho mais redondinho. Bem bacana, cara, bem legal. Tu tem, Marlon, para mostrar pro pessoal aqui um bar também? Vamos conhecer?
aquele cantinho gourmet, aquele espaço maravilhoso? Tem sim. Vamos lá mostrar pro pessoal. Inclusive funcional, pode. Até funciona. Se o cliente quiser vir aqui tomar um café com vocês, é convidado. É convidado. Olha só, gente, que bonito isso aqui, ó. Olha que legal. E a gente está usando um anel um pouco mais representando como se fosse um pub, né? Que legal. Usando bastante metal novo. Que legal. Cara, essas geladeiras voltou na moda, né, cara? As antigas agora, só que são novas, né? Esse foi um refrigerador que a gente recuperou e colocou aqui como decoração. Que legal. O nosso granito aqui também tá usando um granito não polido. Estamos na verdade escovado, né? Ele é escovado. Então tem tudo a ver com esse ambiente. Com o ambiente. Que legal. Aquelas plaquetinhas pretas lá. Ficou muito show, né? Combinando com o vermelho, detalhezinho aqui do quadrinho do Duff aqui, hein? Duff, né? Que isso. Legal, cara. É legal, a gente tem que estar atento aos detalhes, né? Se perceber, atrás do painel tem iluminação. Aqui embaixo, gente, olha só que legal. Isso aqui é uma pedra de silicone, isso aqui? Não, isso aqui é um acabamento nosso. É um melanina aqui. É um que a gente usa em alto brilho. Ah, que bonito isso aqui, cara. Tá no bar também a gente colocou. Ah, tem LED aqui embaixo, ó. Aqui nas banquetas também, aqui embaixo. Muito bonito, cara, legal mesmo. Show de bola. Olha, gente, as luminárias aqui. Ô, Marcio, isso aqui são arandelas, né? Isso. Arandelas internas, né? Isso. Que legal. Só que tá caindo assim, né? Show de bola. Vamos te mostrar agora, gente, um ambiente aqui de uma outra sugestão de sala e de cozinha que eles têm aqui. Aqui eu mostro propostas em mesas. Trabalhamos com sala de jantar, de mesa, cadeiras. Sim. A mesa aí, essa mesa é uma mesa com tampo, com pintura em lacra, com vidro de proteção. Legal. Ela é em 45 aqui o acabamento dela. Isso, ó, que legal. É tudo em lacra. Que legal. E me explica uma coisa, Marlon. Por exemplo, o cliente, por exemplo, ele viu na internet algum papel de parede, algum estilo de lustre, ele passa para vocês e vocês conseguem esse material para ele? Ele pode trazer as referências. Nós trabalhamos com papel de parede também, tá? Com alguns parceiros em iluminação, no caso de lustres e tudo. Mas as referências sempre são válidas para a gente desenvolver o projeto e entender os gostos do cliente, tá? Sempre que o cliente tem alguma referência de algo legal, algo que gostou, algo que achou bonito, a gente vai colocar o nosso parecer técnico, porque nem tudo funciona, né? E às vezes no Pinterest aceita qualquer imagem, mas a gente vai tentar, a partir dessa referência, entender o gosto e personalizar ao máximo o projeto do cliente. Que legal. Ô Marlon, outra pergunta aqui, ó. Como tem muita gente no canal do YouTube inscrita, que é, talvez, até fora do Brasil, mas vamos trabalhar a nível nacional, a Italínia se dispõe a fazer pelo menos um projeto ou visitar fora do estado aqui? Com frequência a gente tem clientes que solicitam. Tá? A nossa maior demanda é litoral do capital Rio Grande do Sul. E algumas cidades do interior por conta do cliente que já comprou com a gente, né? Mas pode acontecer. Para isso tem ali as nossas referências no nosso Instagram, que é Formato Italinha. Se quiser dar uma olhada lá. Sim. E nesse momento de pandemia, Diego, a gente está atendendo muito online. Online, muita apresentação, certo. Por vídeo. Legal, cara. Não tem a necessidade de se deslocar. A gente que legal, pode, que bacana. Pode usar, mandar as plantas, mandar as referências, a gente começa então, a desenvolver um projeto. O cliente, então, gente, você saber, vocês pegam a planta abaixo do seu imóvel, entre em contato aqui com o Mar, da Formato Italinha, e ele te manda uma sugestão, aí vocês começam a conversar por vídeo, é isso, né? Exatamente, para isso tem o nosso WhatsApp também. Show pode de bola, chamar, né? Ali, mandar as referências. Não que sei, legal. Se tu quiser colocar no teu vídeo, ou talvez eu já fornecer. Não, a gente vai colocar, vai aparecer aqui embaixo, aqui, tá? Ô Mar, tu me falou no começo do vídeo que nós temos dois imóveis que vocês terminaram há pouco tempo, né? Mobiliado e decorado aqui, né? Sim, nós terminamos dois decorados agora, essa semana. As chaves ainda estão comigo. Que legal, cara. Vamos conhecer esses decorados ali? Vamos lá? Vamos lá então? Tá certo, vamos lá. Vamos com nós, vamos lá.
Olha só, gente, antes de nós ir lá, o Mauro quer te mostrar os tipos de materiais aqui, né, e acabamentos que a Italina fornece. Alguns aqui e amostra, né? Vamos lá, mano. Pode. Aqui é um painel técnico que mostra um pouco dos nossos acabamentos e como é a estrutura do nosso módulo interno. Ah, que legal, tipos, né? De corrediça e material. Como fica o módulo sem a parede. Sem lateral a parede. Aqui, que tu entendi. Consegue perceber como ele é montado, tá? Dá pra abrir um pra mostrar aqui pra eles? Vamos abrir esse aqui. Ah, olha só que legal, né? Aqui ele pessoal botou vidro, a gente, pra mostrar como é que fica por dentro, né? Show de bola. Esses são os revestimentos, né? Esses são alguns acabamentos. Alguns acabamentos que a gente tem. E aqui eu tenho uma outra parede que mostra o restante. Ah, tem bastante barra, o pessoal fica doido aqui, tem muita coisa para escolher, né? Acabamentos, puxadores e ontem. Ah, aqui é os puxadores. E ontem, né? Teve um lançamento da nova linha, viu? Vai estar entrando mais cores, vai estar entrando mais puxadores, mais opção para personalizar o projeto. Mais opções ainda. Cara, se eu viesse aqui, eu já ia perder um bom tempo aqui. Mas aí assim, ó, por exemplo, Marcos, explica para nós aqui um detalhe. A Italínia, no caso, né? Você, seu pessoal aqui, se o cliente quiser fazer uma... Claro, vocês fazem o que o cliente pedir, mas se ele quiser fazer uma coisa que, tipo, é fora do comum, uma coisa bem louca assim, vocês vão sugerir para ele que não vai ficar muito legal, né? Quiser usar alguma coisa assim, mais retrô, alguma coisa assim, vocês fazem, mas vocês levam o cliente, né? Adaptam o cliente a fazer o que é hoje contemporâneo, né? Que é o que é moda, no caso, hoje, né? Que é novidade, né? Os nossos profissionais sempre vão orientar o cliente a fazer a melhor proposta do projeto. Claro. A gente sempre preserva a parte técnica também, a parte funcional, porque nós damos 5 anos de garantia e esse projeto tem que funcionar na casa do cliente para que ele não tenha problema futuro. E é isso que garante o nosso negócio. Claro. Mauro, o pessoal está curioso, vamos lá ver os apartamentos? Vamos lá. Vamos lá então. Então tá, gente, vamos conhecer o apartamento que o Mauro está nos esperando aqui. Bom dia, tudo bem? Tudo bem. Seja bem-vindo. Vamos lá. Mauro, que apartamento bacana, cara. Esse aqui é o Edifício Paris, né? Um apartamento de um edifício de alto padrão. E o cliente decorou para facilitar na venda, seria isso? Exatamente. Aqui é o Paris 302. Certo. O cliente, consultor, nosso parceiro, já certo. Fizemos outros imóveis com ele. Então, a proposta aqui foi decorar, deixar pronto para facilitar a venda. Viu? Certo. Vamos mostrar então. Olha só que legal, gente, essa mesa, ó, com esse lustre. Tem algum nome esses lustres assim, mais arredondinho assim, Marlon? Ou não? Ah, eu não tenho conhecimento técnico para ele, não. Aham. Uhum. Mas está se usando muito, né? Sim, eu vejo bastante, né? Até nas casas também estão usando bastante, né? Vocês então fizeram a sala de jantar aqui. Aqui atrás de mim, ó, gente, fizeram uma cristaleira, olha que legal, bonita, né? Toda de vidro. Aqui, a sala de estar, né? Tapete, quadro, as almofadas, tudo vem de vocês lá. Cortina, tudo. É, aqui a Italínia tem a oportunidade de mobiliar todo o apartamento conforme ele tá aqui, tá? Que legal, cara. Os móveis fixos, todos desenvolvidos pela nossa loja, tá? Esse, essa ranhura com a iluminação, o nosso próprio montador já faz, já deixa que pronto, legal. Funcionando, tá? Onde tu tá vendo espelho e
vidro também foi elaborado por nós. Que legal, cara. Ah, essa mensaleira aqui com um parceiro nosso, onde toda a estrutura é em madeira e as paredes laterais, portas e prateleiras em vidro. E atrás é um espelho, né? Atrás tem um espelho aplicado na parede, chapa. Direto, na chapa. Que legal, cara. Então aqui seria então a sala cozinha. Mesmo a sala. Vamos voltar aqui. Por nós, uma mesa para 6 lugares. Ela está partindo da parede, né, com um espelho. Que legal, dá uma amplitude, né? E hoje também se usa muito, tem usado muito com detalhe no projeto, com ripado. Ripada, né? É uma coisa, tipo, não é tão cara, fica bonita, né? E dá aquele tchan em qualquer lugar, né? Ripado, né, cara? Um pouco, né? Que legal. Aqui também. Aqui a cozinha. Essa cozinha é integrada com lavanderia, tá? Então tu percebe que tu segue na mesma tonalidade, na mesma... A mesma pedra toda, exatamente, fora, os acabamentos do mesmo, móvel também. Mesmo, né? Tom também. Pertence ao mesmo ambiente de alguma forma, apesar de ser lavanderia e cozinha. Tá do lado aqui, né? Então, fez o mesmo móvel. Que legal. O pessoal gosta muito de conhecer os quartos. Vamos mostrar pra eles? Outro detalhe, aqui é churrasqueira. Ó. Churrasqueira. Tu faz com a borda usinada, onde te facilita e tu não precisa colocar puxador, aplicar nem nada. Tu só retira ele. Ah, ali, 45 graus para puxar. Exatamente. Que show. É um detalhezinho, né, que é diferente. Daqui um pouco eu já vi, tive a oportunidade, o pessoal coloca o puxador aqui. Também. Aí tranca, aí começa a puxar, o puxador cai e não consegue abrir, né? Ou faz uma caixa interna e fica muito pesada. Exatamente, uma caixa aquela. Vamos ali mostrar pra eles. Ô Marcos, deixa eu só parar aqui no lavabo, porque eu... Olha só que bonito, gente. Olha só que legal esses lustres, ó. Uma corda, olha só. Diferenciado. E aqui um granito escovado também, né? Um granito, acho que é o Nero Marquinhos escovado. Né? A tendência hoje é os granitos ser escovado, né? Aqui é... Esse apartamento são 3 suítes. Certo. Então... Aqui, então, é a primeira suíte. Modelzinha, cuba, né? Essa é a suíte menor, né? Essa é a menor. Aqui também ficou painel, uma cama de solteiro e um painel. Marlon, como é para vender esse imóvel? Uma pergunta aqui, né? Vou te fazer agora. Foi o proprietário que escolheu os tons, detalhe, ou a Italine que sugeriu para ele? Não foi... A gente sugeriu alguma coisa, mas o proprietário definiu. Que definiu. Né? Ah, que legal. Esse construtor, ele cuida pessoalmente de cada detalhe da decoração e acompanha. Não só manda fazer, ele acompanha. Que legal, até, né? Até o final, é bastante detalhista. E uma pergunta, Marlon, também. Vou perguntar. Claro, só perguntar. Quanto tempo para decorar um imóvel desse, Marlon? Então, Pedro, nosso prazo sempre foi 30 dias úteis, tá? Mas agora, com a pandemia, nós tivemos algum problema de abastecimento, como todo o mercado. Certo. Teve ferro, em alumínio, teve material de construção e não foi diferente com os móveis, tá? Certo. Então, por segurança contratual, a gente coloca 60. Certo. Conseguimos entregar antes, mas a gente não consegue entender como vai ser o próximo dia, porque pode uma fronteira trancar por conta de um acabamento, ou um puxador que a gente trabalha, ou ferragem, que a gente trabalha com ferragem importada. Então a gente bota contratual 60 dias, mas com possibilidade de entrega antes. Certo. Vamos lá conhecer aqui. Tem outra suíte aqui, ó. São 3 suítes. Aqui o banheiro da segunda, né? Um padrão também. Aqui já é uma cama de casal, né, Marcos? Essa aqui é uma suíte um pouquinho maior, então eu já fiz um detalhe, fez o criado, o ripado na cabeceira e também o ripado no painel da TV. Ah, que televisão, que show. Uhum. E aqui, Marlon, também um armário. Também um armário com portas de correr. Né? Eu vou mostrar aqui pra vocês, gente, ó. Legal, cara. Vou mostrar a próxima aqui, Marlon, pra eles. Seria essa daqui, gente, ó. Deixaria o Marlon na frente aqui. Essa aqui é a suíte master. Aqui um banheiro. Aqui o banheiro é um pouco maior, né? Uhum. O banheiro, ele tem um armário com porta de correr que possibilita, ao mesmo tempo que tu esteja utilizando o espelho, tu consiga ter o armário aqui livre para ter acesso. Que legal. Aqui um gavetão aqui ali. Aqui tu faz articulado,
Porque normalmente tem muita tubulação, tem muito cano ali, então deixa... ou tem uma porta que abre assim, então se tu for fazer um giro normal, vai bater na porta, não vai abrir. Então o articulado te dá essa possibilidade, tá? Show de bola. Aqui então é mais uma cor de casal, mais um painel aqui e alguns aqui, quadros. Isso. Legal. Os quadros é o cliente que escolhe ou você sugere? Essa decoração foi do cliente. Como eu te falei, foi do cliente, cuida... né? Ele que escolheu o quadro. O outro apartamento que a gente vai visitar, esse sim, foi toda ela feita por nós. Ah, toda sugestão, toda da Itália, né? Aqui tu percebe que quanto não tem outro, tem ponto elétrico escondido, a nossa equipe puxa, já deixa a esfera no criado, sim, deixar a esfera de tomada. Isso é importante, né, cara? Quem é que hoje em dia todo mundo dorme com o celular do lado da cama. Exatamente. Então a gente, na entrega do projeto, a gente contempla isso aí e fala pro cliente que é necessário para não ficar certo. Sem acesso aos pontos. Né? E, ô, gente, olha só, esse apartamento tá à venda, tá? Se você se interessou por ele, entre em contato que a gente pode estar te mostrando ele, tá bom? Marlon, eu sei que vocês têm um outro imóvel, esse que você me disse, que vocês fizeram toda a parte do imóvel, inclusive escolheram, para vender também, com um negócio top. É, esse é no Via Ápia. Vamos lá conhecer ele? Também é um parceiro nosso, também é um parceiro consultor da cidade. Certo. E também está para venda, foi feito por nós. Vamos lá conhecer? Vamos lá. Gente, estamos chegando aqui no apartamento, no Via Ápia. Queremos te mostrar então, esse que foi a Italinha que fez. Bom dia, tudo bem? Vou, Marlon. Seja bem-vindo. Obrigado. Vou mostrar então, esse aqui é a sugestão então da Italinha para o consultor vender, né? Isso aqui foi mais uma parceria que fizemos com um consultor local. Já não é o primeiro imóvel que a gente faz com ele. Uhum. E era um apartamento que estava vazio e nos procurou para criar uma proposta para facilitar a comercialização. Certo, vocês fazem isso também, né? É, esse aqui foi feito todo ele por nós, tá? Desde parte de iluminação, espelhos, mobiliário solto, e sala de jantar, estofados, vou mostrar. Colchões. Olha só que luz diferente, gente. Legal, né? Aqui então é a sala de estar, ó. Sofá estilo meio arredondado. Depois a gente vai abrir aqui todas as cortinas para vocês verem a vista, o apartamento é lindo. E Marlon, esse aqui que é um apartamento maior, né? Deve ter aqui uns 120 metros no mínimo. 60 dias também? 60 dias, prazo 60, conforme a gente conversou no outro vídeo, que pode chegar antes, a gente tá pedindo por segurança. O nosso prazo normalmente é melhor. Show de bola. E 60 dias é rápido, gente, tá louco? Entre você vir, ligar pro Marlon, escolher projeto, tudo, é show de bola. Aqui então, Marlon, vocês fizeram também uma bancada aqui, uma churrasqueira. Vocês colocaram esse revestimento aqui? Esse revestimento já estava. Ah, já tinha no apartamento, né? Combinou, cara, com as cordas aqui, né? Exatamente. As cordas ficou bem diferenciado. A cozinha também, tudo sugestão de vocês aqui. Toda sugestão nossa, pedra do nosso parceiro. Uhum. Aqui até os elétricos foram colocados pelo Italinha. Então, Marlon, deixa eu perguntar uma coisa, olha só que legal, gente, ó. A Italinha, o que ela faz, tá? Aqui vocês não tem que se preocupar com nada. Em vez de tu contratar o cara da elétrica, o cara da hidráulica, do granito, do vidro, da cortina, a Italinha, né, Marlon? Fecha com o pacote inteiro e você só conversa com ela, seria isso? Numa situação como essa, que o cliente gostaria de ter entregue pronto, sem se envolver, 100%. Sim, tá, então tem os parceiros legal, certos para cada tipo legal de serviço. Porque eu que sei, né? Já construí, já, tipo, o eletricista vem, não pôde fazer porque o encanador não veio, o cara do gesso não vem. Então, contrata uma pessoa só, contrata a Italina, resolve o problema na hora para vocês, temos, né? A solução. Deixa eu ligar aqui, ó. Ah, olha só, tem. Esse. Tá desligado? Não, tranquilo, isso aí acontece. Vamos lá, gente, ver os quartos aqui, ó. Olha só, aqui então o banheiro, é um lavabo, né?
Esse é um lavabo. Que legal, cara, essa aqui. Esse apartamento tem, né, um corredor, um lavabo e um banheiro social. Aqui é o banheiro social. Legal também, travertino, né? Vocês que botam o box também, de vidro? Esse foi o parceiro nosso também. Mas é tudo com vocês. Isso. Tipo, o cliente fecha o pacote lá e só pega a chave no final. Intermediado por nós, com um parceiro que a gente trabalha já há muitos anos. Aqui então tem um quarto de casal, um papel de parede ali atrás, legal. O papel de parede também foi fornecido por nós, tudo que tem de papel de parede. Aqui também é o armário, gente, ó. Bem espaçoso. Eu notei que esses armários, assim, Marlon, por exemplo, é um armário tipo, um pouco mais simples, aquele que tu mostrou lá no loft, lá na loja, né? Mas se o cliente quiser colocar um cabide com LED, qualquer armário ele pode. Sim, sim. Porque a situação se adapta. Tá? É porque aqui é uma proposta de fazer algo, até porque este é o menor quarto, né? Entendi. Então normalmente é um quarto que tu recebe visita, um quarto de hóspedes, então tu faz algo mais tradicional, assim. É legal. Mas mesmo assim foi feito com porta de espelho, porta de correr. Nossa, com um armário muito bom. Aqui do lado tu percebe que a nossa equipe puxou a chave, né? A chave da lateral do móvel. Tá? Que legal. Essa chave não estava aqui, estava na parede. Show de bola. Isso aí tudo dentro do pacote, né? Exatamente. Quantos profissionais em média, cara, trabalham aqui num apartamento desse 60 dias passam aqui? O processo começa com o nosso projetista, né? Ele faz o levantamento das necessidades, faz o briefing, entende qual é a necessidade do cliente e nós vamos até a residência fazer uma medida inicial. Certo. Depois se dá andamento no projeto, alinha o projeto, certo. Discute sobre acabamentos, tons, funcionalidade. Fechando o negócio, vai uma outra pessoa fazer uma medida de confirmação. Que é para bater a primeira medida com uma medida final e minimizar a possibilidade de erro, tá? Não. A partir daí, passa por um conferente. Certo. E só depois vai para a fábrica. Que após show. A conferência, começa a correr o prazo. Entendi. Chegando aqui, tem uma área de logística. Eu faço o agendamento das entregas. Eu sempre leio uma semana antes para o cliente para se organizar. E tem uma área de logística que é composta pelas equipes de montagem. Uma pessoa responsável pela entrega, um supervisor de montagem, que vai acompanhando a obra durante todo o momento que está a nossa equipe dentro da casa do cliente. Como recolher lixo, trazer peças de assistência, fazer algum recorte na nossa marcenaria e não dentro da casa do cliente, para não virar Legal. Uma sujeira. Resumindo então, Marlon, aqui o pessoal depois que vem montar, passa umas 20 pessoas total. É, tem todo um processo que e bacana. Tem uma pessoa responsável por cada setor para que isso se concretize. Já pensou o cliente lidando uma por cada um? É uma dor de cabeça, né? É, por isso que a gente traz tudo pra gente, o cliente só conversa com o projetista e comigo na negociação acerta. E o resto é com nós. Show de bola. Esse aqui então é o segundo dormitório, duas camas de solteiro, né? Papel de parede também. Aqui o armário também duas portas, tá? Aqui o papel de parede foi feito por nós, foi colocado por parceiro nosso. Uhum. As tomadas também, como eu te disse, a gente trouxe para frente para facilitar. Como o painel ali. Os colchões também é fornecido pela Italinha, tá? Que legal. Formato aqui de capão. Bem espaçoso esse aqui, acho que é até maior que o outro, né? Esse é um pouquinho maior. Muito show. Esse quarto é um pouco maior. Tá? Uhum. Aí os gavetas e tal. Também trouxeram a tomada aqui para o móvel. Todos com porta de correr. E essa aqui é a suíte principal, então. E aqui é a suíte master. E esse aqui o cliente fez uma proposta um pouco diferente do dormitório. Ele fez virado para o corredor da abertura das portas. Foi tipo um close aberto, assim, né? Como se fosse com passagem para o banheiro, tá? Uhum. Então, é um armário maior com porta de correr, só que ele quis fazer uma parede virada para o lado do dormitório. Entendi. E o acesso ao dormitório por aqui. Eu notei que aqui ficou uma luminária diferente, né? Ó, isso. Tem projetor aqui em cima. Ali, esse negocinho aqui, gente, é a espera do split, tá? Vou colocar no espelho. Vamos ver como é que ficou a parede. E aqui a gente também está trabalhando com a proposta do metal. Ah, tá. Hoje tá na moda, né? Não se coloca só em sala, cozinha, pode colocar em dormitórios, banheiro. Tem outras pontes também. Na verdade, o metal é a mistura do industrial com o mobiliário, com isso. Com o mobiliário, né? Onde tu aplica a corda, como tem lá na churrasqueira, corda, metal, madeira, tu faz esse jogo de acabamento. Que legal, cara.
É isso aí. E o banheiro aqui, vou deixar mostrar. E no final aqui, gente, eles colocaram um espelho, ó, no final do nosso guarda-roupa. E aqui o banheiro, ó. Cuba também de granito, uma torneira mais alta, monocomando. As torneiras vocês que escolhem também? Não. Nesse apartamento foi escolhendo nós. Foi escolhendo vocês. Bem bacana. Marlon, cara, vamos mostrar agora a sala do apartamento aberta ali. Deixa eu abrir as porradas, as cortinas aqui. Aqui, ó, se tu perceber, a gente fez como se fosse um aparador, um ripado na lateral, seguindo o destelho e já emendou ao bolo. Que legal, mesmo, viu, mesmo tem detalhe. Toda uma extensão da parede do mobiliário, tá? Cara, dá pra botar uma TV. Sem precisar ficar pesado, cheio de móveis, cheio de prateleira, acho que não ficou muito pouco. Ficou bem legal. Olha só que diferente, gente, ó. É um belo apartamento, inclusive também tá vendo esse aqui, viu, gente? Também está vendo. Pode entrar em contato aí, você pode ser o primeiro proprietário aí, ó. Prontinho, não precisa fazer mais nada. Ô Marlon, enquanto tu abre aí, eu vou te perguntar aqui, por exemplo, se as pessoas quiserem contatar a Italínea para fazer um projeto fora do estado, como a gente estava falando no outro vídeo lá, né? Vocês fazem toda a reunião online, tudo certinho, a pessoa manda a planta para vocês e vocês combinam de entregar o produto lá, a fábrica faz aqui e leva para lá. Tem, claro, tem só o custo do frete daí, Marlon. Isso, tem o custo logístico, né? Uhum. É o de transporte e para efetuar essa entrega, mas a Italínea indústria tem capacidade de entregar em todo o Brasil. Pode deixar aberto. Hoje, como a gente consegue trabalhar online e decidir muita coisa, é fácil tu tratar o alinhamento do projeto dessa forma. Mas o que mais acontece mesmo é aqui dentro do estado, o proprietário que já tem um apartamento na praia, que já fez com a Italínea, com a formata Italínea aqui de Capão, alguma coisa, gostar do serviço e pedir para desenvolver na casa onde ele reside. Certo. Então, para a gente finalizar o vídeo agora aqui, a gente abriu aqui, gente, olha que sala grande, olha, espaçosa. Tá todo mobiliado, tá pronto, mas ficou aqui uns espaços nas paredes para o proprietário dar o detalhe dele, o quadro dele, né, decoração dele também, né, objetos dele aqui também, né. Aqui é o quadro pessoal, né? Aqui é o quadro pessoal. Como exatamente. É o imóvel para vender, então fica mais neutro assim, a né. A gente trabalha com a parte mais funcional do certo. Projeto, que todo cliente vai precisar quando entrar dentro do imóvel, e o resto é toque pessoal, como o tamanho certo. Da TV que ele vai utilizar, as sim. decorações, sim. O tamanho da copa, tudo que é muito pessoal, assim, seria muito a gente decidir pelo cliente, né? Deixa ele à vontade. Marlon, show de bola, Marlon. Mais uma vez, para a gente finalizar aqui, fala para a gente como é que o pessoal pode te contatar, né? Aí, endereço e tal, e a gente vai finalizar esse vídeo então. Então, a Italínea aqui de Capão da Canoa, fica na Avenida Paraguaçu 3265, tem nossas redes sociais, que é formato Italínea, e tu vai colocar aí também no teu vídeo o nosso contato de WhatsApp. Certo. Pode chamar nosso projetista, a gente encaminha todo o processo e pode fazer o primeiro alinhamento, tanto presencialmente, quanto por vídeo. Marlon, que bom então, cara, conversar contigo. Show de bola essa conversa, né? Que Deus pode estar abençoando, está vendendo bastante imóveis pessoal aí. E muito com obrigado. Prazer, muito obrigado, hein, Marlon. Tudo de até bom. Até o próximo vídeo. E precisando, chama. Já é uma parceria que dá certo e a gente vai seguir aí fazendo o nosso trabalho bem feito. Um abraço, gente. Um até abraço. Mais.